Já diz aquele velho ditado português, não há duas sem três. E vão três vitórias para a sueca líder da segunda volta à Portugal Feminina Cofidis. Terceiro dia, segunda etapa em linha. Partiu-se de Monte Redondo, em Leiria. Pelotão agora com menos de 100 mulheres. A competição já afastou algumas. O dia avizinhava-se difícil e a equipa da líder Natália Clundo, que tem dominado, não queria dar margem de manobra às adversárias. Esta é a Sofia Gomes, está na formação da camisola amarela, tem apenas 18 anos, estuda farmácia biomédicas em Coimbra, é o primeiro ano na equipa espanhola. No ano passado, nesta volta, Sofia venceu a camisola branca da juventude e foi segunda na classificação geral, prestação que serviu de trampolim para ingressar numa equipa internacional. É um nível muito superior, de facto, mas a adaptação acho que está a ser incrível. Apoiam-me muito, fizeram-me integrar logo muito bem, as minhas colegas são todas incríveis, ajudam-me sempre que eu preciso, os diretores também, eu não podia estar melhor incluída. Até Ourém fizeram-se quase 80 km, corrida marcada pelo vento, mas sem grandes complicações. No Prémio Montanha, em Alto do Reguengo, algumas mulheres não conseguiram acompanhar o ritmo da Massi Tactic. Nesta altura, havia um grupo na frente, onde estava Vera Vilaça, a mostrar que consegue acompanhar as mais fortes. Na passagem pela meta, volante, em Fátima, Natália Clunde distraiu-se e ficou para trás. No final, a corredora sueca conseguiu recuperar e entrar novamente na frente, quando faltava 4 km para a chegada. Na meta de Ourém, Vera Vilaça conseguiu manter-se forte e voltou a cruzar a linha na 4ª posição. Queremos apoiar a inclusão, queremos apoiar a paridade, queremos apoiar a mobilidade sustentável e a Cofidis no seu todo, no grupo Cofidis por toda a Europa, sempre esteve muito ligado ao ciclismo, porque também são os nossos valores, temos os mesmos valores que o ciclismo tem, a resiliência, a combatividade, o espírito de equipa, é muito bom. Natália Clunde sumou mais uma vitória e está cada vez mais amarela. Todas as camisolas pertencem a corredoras da Massi Tactic. Este domingo é o último dia da volta à Portugal Feminina Cofidis, etapa rainha, a mais longa, com mais de 100 km. Vai ligar Aveiro a Anadia.